E aí, seus mal acabado, bom? Bom! Tô aqui em Campinas, passando os meus últimos dias aqui em Campinas antes de retornar à minha Bahia. Eu quero bater um papo com vocês sobre a Himalaia, sobre a XRE 300 e a Lander. Agora que eu tô indicando a Himalaia, quero bater um papo agora para ver se vale a pena indicar essa moto e por que, em quais situações. Mas antes eu quero pedir para você, você que não é inscrito deste canal, se você caiu de paraquedas aqui e gostar deste conteúdo ao fim deste vídeo, considere se inscrever. Se você já é inscrito, por favor, verifica a josta da sua inscrição, porque o robô desgraçado do YouTube tá tirando a inscrição de vocês, viu? Ei, robô desgraçado, dá uma olhada pra ver se vocês estão inscritos ainda, porque todo dia ele tá tirando inscrição de um monte de dos meus inscritos, tá? Por favor, dá uma olhadinha, gente. Por último, quero pedir pra você deixar já o joinha, tá? E me segue lá no Instagram. Tem promoções todos os dias dos patrocinadores. Gente, é todo dia. Todo dia tem promoção. Vai lá, @ChicoSepúlveda, lá no Instagram, tá bom? Deixa o joinha também, pô. Vamos lá! Himalayan Lander ou XRE. Já tive uma relação de amor e ódio com a XRE 300. Tive meus momentos de crise, né, que eu não recomendei. Quem é mais antigo aqui no canal sabe que eu tive meus perrengues lá com XRE 300. Depois de 2018 eu recomendo, tá? Já não tem mais aquele problema da trinca. Mal acabada. A mal acabada é a minha moto. Re mal acabada é essa aqui. E este modelo que é Himalayan, tá? Tem muita gente que chama Himalayan de mal acabada. Não, pô, mal acabada é a minha moto, pô. Himalayan, vocês sabem que eu só recomendei recentemente, depois que eu comecei a fazer o teste nessa 2022. Moto já remapeada, moto que tá com várias partes aí estruturais melhoradas pela Royal Enfield. Melhorou mesmo. E eu mostrei num vídeo completo, review completo, mostrando todos os pontos de modificação, pontos de melhoria dessa moto. Tanto que eu vou voltar para Bahia com essa moto agora, pilotar 2.000 quilômetros. E tô recomendando sim, tá? Você que tá buscando a Himalayan, finalmente tô recomendando. E fiz o vídeo, assiste lá o vídeo com o review completo dessa moto. E a Lander, que vocês sabem que é uma moto extremamente confiável, que eu sempre recomendei esse motor 250 da Yamaha. E é o mesmo motor que vem embarcado na Teneré, que sempre foi a queridinha do canal, mas saiu de linha e hoje tá em preços, tem preços exorbitantes. Então vamos lá, quais são as situações que eu vou indicar para vocês? Vocês me perguntam em várias situações, eu vou ser bem enfático e objetivo, curto e grosso em algumas respostas. Não que o vídeo seja curto, porque nunca será, tá? Vídeo aqui é um bate-papo. Quem não gosta de bate-papo, quem gosta de vídeo curto, vai lá pro TikTok, tá? Se você não gosta de bate-papo, volta pro TikTok, filho. É vídeo de 30 segundos. Aqui não é pra você, não. Então, muitas pessoas... Tio Chico, Lander ou Himalayan? É Lander, filho. Eu tenho uma Lander, tio Chico, eu sou doido pela Himalayan, quero trocar, o que você acha? Eu acho que você não deve fazer isso, fica com tua Lander. Você tem Lander? Tá te atendendo? Não dá dor de cabeça? Fica com a bosta da Lander, cara. Não inventa, aquieta esse fufu. A Lander é uma moto confiável. Você tem uma Lander velha, tá te atendendo? Fica com a Lander, pô. Você tem uma Lander nova, tá te atendendo? Fica com a Lander, pô. Você tem Teneré? Fica com a tua Teneré. Teneré hoje, o pessoal tá vendendo a preço de ouro. Ah, tio Chico, mas é porque eu gosto da Himalayan, eu gosto do design, eu gosto... Tá bom, vai lá, compra, beleza. Mas saiba que a Himalayan, ela tem uma durabilidade menor do que a Lander. O motor da Himalayan não é tão confiável quanto o motor de uma Lander. E é isso. Ponto final. Tá? Agora, qual a vantagem da Himalayan em relação à Lander? Muitas coisas. Só não ganha em durabilidade. Mas a Himalayan tem mais conforto. A Himalayan tem Aeroquip de série, que são essas mantas metálicas que envolvem os flexíveis de freio. Não deixa o freio borrachudo, deixa o freio mais eficiente. Tem ABS nos dois canais. Freios by Bray,
que é uma subsidiária da Brembo. São freios excepcionais, eu digo isso porque eu já testei e muito, já viajei bastante com essa moto. É uma moto extremamente confortável, banco em gel de série, né, original. É uma moto muito mais confortável que a Lander. Tem bolha, tem um conforto, ela veste bem. É uma moto que não é muito alta para algumas pessoas que não têm estatura legal. É uma moto que não é muito alta, mas ela é pesada, tá? Ela é pesada. Ela tem uma cavalaria maior, um torque maior, mas em compensação, ela, a relação peso-potência não ajuda. Então a Lander, ela acaba, na minha opinião, levando a melhor, tá? Por mais que a Lander tenha aí seus 20 cavalinhos, né? 20, 21 quase. Mas a relação peso-potência da Lander ajuda. Ajuda legal mesmo. Já essa aqui mesmo com 24 cavalos e meio, a relação peso-potência não ajuda porque ela tem mais de 200 quilos, né, com todos os fluidos. Então a Himalayan, ela ganha assim conforto no acabamento, acabamento, viu, galera? Porque eu tive uma Himalayan, a preta, aquela minha primeira mala acabada. Eu moro em Salvador e ela não tem nenhum ponto de ferrugem. Eu já mostrei em alguns vídeos pra vocês. Não tem ponto de ferrugem, nada. Você vê por aqui, não tem ponto de ferrugem nos raios. Então foi uma moto que deu pra perceber que a Royal faz uma moto de qualidade. Enquanto as motos da Yamaha ainda tem aquele problema crônico de oxidação, né? E fora que as partes plásticas da Lander, basta você olhar, risca tudo, né? Então, o acabamento da Himalayan, na minha opinião, é muito melhor. Por isso mesmo que eu recomendo, só se você realmente quer uma moto nesse estilo. Agora, se você prefere durabilidade, é Lander, tá bom? Outra coisa, a Himalayan você acha por um preço menor, a moto mais completa, mais segura, porque tem ABS nos dois canais. Moto completa por tudo isso que eu falei e é pronta entrega. Enquanto a Lander, você vai ter que esperar aí no mínimo 90 dias a 180 dias para receber a sua moto. A Yamaha não está entregando o Lander tão rápido assim. XRE, né? Que eu deixei por último. Tio Chico, por que você não fala muito da XRE? Porque XRE é uma moto, eu preciso resumir em poucas palavras. XRE é uma excelente moto para você viajar e para você que mora numa cidade que não tem índice de roubo dessas motos. Mas se você mora numa cidade grande, numa metrópole, cara, Himalayan, a XRE, você será um alvo ambulante, você vai ter um alvo nas costas. XRE 300 é uma excelente moto para viajar, moto confortável, moto boa. A melhor relação peso-potência dessas três é a da XRE. Moto confortável, segura, muito cara. Então o preço da XRE 300 é proibitivo. Mais de 30 mil reais numa moto de 300 cilindradas não vale, tá bom? Seguro mais caro. Então a XRE é uma moto boa, sim. É uma moto confortável, sim. É uma moto que tem a melhor relação peso-potência, sim. Mas infelizmente a Honda, ela bota um preço absurdo. É uma moto muito visada. Então é uma moto que eu não recomendo muito, mas eu gosto dela. Mas de todas, eu ficaria com a Lander. Sendo que a Lander, ela tem muitos pontos negativos quanto ao acabamento, quanto a conforto, né? Mas a Himalayan, ela ganha em conforto, acabamento, mas perde na relação peso-potência e na durabilidade também. Então são todas essas questões que você vai avaliar. Outra coisa, seguro da Himalayan é o mais barato que tem. Algumas situações, R$1.000 o seguro. Então avalia, coloca na ponta do lápis e veja qual é a melhor situação para você. Tá bom? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Me segue lá no Instagram. Muito obrigado, um beijo para vocês e até amanhã. Quero saber a opinião de vocês. E deixa a opinião mesmo, tá bom? Valeu, beijão. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.